falando o que que a gente comprou e o meu marido vai falar o total para vocês duas picanhas grandes três kg e meio por 41 euros é bucho 5 euro. os três lomo 7 euros galtas de porco 5,77 É o ok no Brasil. Não sei se existe no A gente não sabe se existe no Brasil esse daqui, tá pessoal? É, ramosito de polho. É, coxa de frango. 1,80 kg. É, azinha de frango. 2,7 kg. 11 Compramos frango empanado. Que é frango com, com farinha. 4,20

Cada uma e compramos uma, duas, três, quatro Bomba Três unidades que vêm seis, não? Em cana Sim, sí, não? Sim, sim saíram por 13,20 E ele parece muito com a coxinha Só que ele é um... Pica um pouquinho, mas é uma delícia Parece muita coxinha É bomba mexicana Compramos café 4, Do Te Gusto Quatro euros com vinte e sete e miojo? Miojo é pasta 0,72. Cada um. Então, essa foi a nossa compra do mês ou para mais, para duas pessoas. É total 200 euros com 33 cêntimos. Lembrando que essa compra é para duas pessoas. Ah, faltou uma coisa. Cerveja é, eh, Compramos 12 unidades Por 5,50 euros Cândida Dessa marca 1,89 Bom wow.